Owen, Fijian Lilliput Optoelectronics Technology Company. Neste vídeo, nós vamos conhecer a CM2100, um lançamento da Owen em garras amperímetro. Confesso para vocês que quando eu recebi ela e abri a caixa, eu não esperava isso que eu estou vendo aqui. Realmente me surpreendeu positivamente. Uma garra pequena, realmente muito pequenininha, muito boa de pegar. Diga-se de passagem, superior a tudo, e que eu sempre reclamo das garras, do emborrachado. Esta é toda emborrachada na lateral. Então, é uma tinta emborrachada, né? Não é uma capa. Bom, é uma borracha em volta. E ficou muito boa de segurar, muito pequena, uma garra com uma boa abertura, uma garra pequena, né? Ela não pega, vai pegar coisas muito grossas, mas eu acho que o suficiente para a maioria das medidas. Realmente uma ergonomia que a gente pouco vê nas garras amperímetro. Nós já vimos outras garras pequenas, mas sem dúvida nenhuma, esteticamente, essa é a melhor. Claro que as cores delas pode ser uma questão de gosto, né? Esse azul meio roxo com laranja. Mas o que eu quero dizer é que o desenho dela é fantástico. É, sem dúvida nenhuma, talvez uma das melhores que eu já peguei. E não fica por aí. Ela é uma garra AC-DC, ou seja, lê corrente AC e lê corrente DC. Lê até 100 amperes. Não é aquelas que vão até 600 amperes. Ela vai até 100 amperes. E ela é CAT 3 300 volts ou CAT 2 600 volts. Ou seja, ela não serve para um ambiente industrial. Ela é mais um ambiente talvez residencial, talvez alguma coisa mais comercial, e fica por aí. Mas a capacidade dela é fantástica, ela faz tudo. Então ela faz, claro, a leitura de corrente, a leitura de tensão, seja C, DC em ambas, faz capacitância, resistência, diodo, continuidade, frequência, tem o NCV, hold, iluminação, e ela é 20 mil contagens. Então ela tem uma resolução de 20 mil contagens. Eu espero realmente que ela traga uma precisão, além da resolução, de boa qualidade. Porque se ela trouxer, ela realmente pode ser uma das grandes opções do mercado de garras amperímetro. Uma garra com toda essa potencialidade, desse tamanho e 20 mil contagens AC e DC, é realmente um produto acima da média. Acharam que terminou? Não, ela tem mais uma grande surpresa. Ela se conecta com Bluetooth no celular. Então nós vamos testar aqui também o software de Bluetooth que espelha toda a medição no celular e armazena o histórico, o que é bem legal. Então eu consigo armazenar todas as medições através do celular. Fora de série, né? Realmente me surpreendeu. Bom, ela trabalha com duas baterias AAA, não são recarregáveis, ela não tem bateria recarregável, mas as baterias vêm junto, né? Então, pelo menos isso, se tivesse bateria, realmente seria, acho que, o top dos tops. Apesar de que eu sei que alguns preferem que seja pilha mesmo. Bom, o que mais vem junto? Ela acompanha um manual, diga-se de passagem, um manual muito completo, muito grande, todo desenhado, inclusive com o data log da aplicação, né, que comentei, que ela grava as medições.
É realmente um manual bem completo, como faz a conexão e toda a parte da garra também, com os desenhos de como eu faço cada uma das medições. Bem, nessa caixinha, normal, acompanha também uma chave de fenda. Isso está virando uma tradição dos bons equipamentos, isso é legal, né? Então, para me trocar a pilha, já vem a chavezinha junto. As duas pontas de prova, vamos falar um pouquinho das pontas de prova, super bonitas, né? Estilosas, digamos assim. O fio não é o fio mais macio, mas é um fio de boa qualidade, é um fio relativamente macio. Não me parece ser silicone, ou se é silicone, é aquele silicone que por dentro tem um cobre um pouco mais resistente. Mas ele é um fio macio, gostoso de pegar, as pontas são super bonitas. A ponta ela é grande, ela não é uma ponta pequena, mas não é aquela mais apontadinha. Mas ela é, eu acho que condiz com o equipamento. Uma ponta de boa qualidade, 10 amperes, CAT 3 mil volts. E ainda acompanha, vendendo desse estojinho, não é o estojinho mais top também, né? É um estojinho macio, né? Não é resistente. Ele tem um pequeno acolchoado dentro e é liso dentro também. Mas sempre bom quando vem com estojinho que a gente possa guardar os equipamentos, carregar os equipamentos. Acho que isso sempre é um ponto muito positivo. E além disso, claro, ela traz um cartão que vem o QR Code para baixar a aplicação para quem tem celular Android, ou no caso de ser um celular iPhone, então o aplicativo está na própria loja da Apple. Uma pena o aplicativo não estar na loja da Google. A gente sabe que a Google tem algumas restrições com algumas empresas chinesas, infelizmente, o que acaba às vezes restringindo esse tipo de coisa, mas gera uma insegurança para quem usa. Mas eu fiz o download do aplicativo, não pede localização, não tem nada disso, ele não é invasivo, porém é um APK que a gente precisa fazer o download. E tá aí. Tá aí o nosso CM2100B. Fundada em 1993, a Lilliput é uma empresa líder na indústria de micro-LCD colorido da China. A Lilip ganhou vários prêmios nacionais, provinciais e municipais, incluindo o Prêmio de Progresso em Ciência e Tecnologia várias vezes, e foi reconhecida como uma empresa de alta tecnologia na província de Fujian. De propriedade da Lilliput, a linha de produtos Ovon Smart Test foi criada para atender a sua melhor necessidade no campo de equipamentos de teste e medição. A inovação é o núcleo e a alma de um produto. A empresa acredita firmemente que a qualidade do produto é muito melhor do que o próprio produto. A empresa introduziu o sistema de gerenciamento de qualidade ISO 9001. Através de esforços de duas décadas, a Lilliput cresce gradualmente para ser uma corporação de grupo, cobrindo três linhas de produtos: mini LCD colorido, equipamento de teste e medição e sistema de gerenciamento de energia doméstica. O produto Ovon pode ser encontrado na Ásia, América do Norte, Europa, América do Sul, Oceania e África com parceiros globais, estabelecidos em mais de 80 países e regiões. A Ovon não poupa esforços para ser um dos principais fabricantes de equipamentos originais teste e medição em todo o mundo. Ouvir é a força motriz por trás do crescimento da marca Ovon. A Lilip Company está empenhada em construir uma empresa de marca com integridade, inovação e humanidade como seus valores fundamentais. Vamos ligar ele e começar os testes. Para ligar ele, botão girar, vou botar aqui em tensão, e aqui está a tela. Com muita luz, é claro, ela fica um pouco mais fraca, mas é uma tela que parece super de alta resolução, né? As linhas são fininhas, dá para se ler muito bem, mas claro que, por exemplo, quando eu tenho luz muito forte, ele acaba fazendo um pouco de sombra, e isso pode atrapalhar um pouquinho a visualização. Mas garanto para vocês que, pessoalmente, dá para ver muito bem. O que eu achei fraco foi a luz. Liguei a luz. Tenho certeza que talvez você não tenha nem notado que eu liguei a luz. Realmente ela é muito fraca e ela basicamente vai servir para um ambiente muito escuro. Mas, mesmo assim, gostei da tela. Acho que uma tela invertida aqui, iluminada,
daria um charme total. Porém, essa tela aqui não deixa nada a dever, gasta menos pilha e tem também as suas vantagens. Vamos então fazer as conexões. Os cabos são em L, apesar de conexor ser embaixo, e todos eles vêm com proteção. Aqui embaixo ele vem colorido, então ele está me dizendo o que, que é preto e o que, que é vermelho, onde liga cada um dos cabos. Acho que isso ajuda para quem ainda não tem um pouco mais de conhecimento para saber onde ligar os fios. A conexão é boa, precisa e, de novo, como é bom de segurar esse equipamento. Como essa borracha em volta é aderente. Estou realmente pressionado positivamente. Então eu vou começar os testes de resistor. Para isso eu vou selecionar a escala aqui de multimedições e no select eu vou selecionar a resistência. Já está em resistência a primeira, então vamos lá. Começar com o teste de 1 mega, depois 10K, 100, 3 e 0.28. Opa! 1 mega, rápido, muito bom. 10K, muito preciso, hein? Olha só que legal. 100 ohms. 99. 99. Vamos ao 3.3, torcer para não bipar. 3.20, mais ou menos. Muito bom. Será que ele vai medir o 0.28? São poucos que conseguem. Vamos ver. Tá lá 0. Cara, muito bom. Consegue medir o pequeno. Sem problemas. Muito bom. Vamos à capacitância dele. Até 20 milifarads, não vamos ter problemas para medir. Então vou no select. Ir até capacitância. Tá, opa, estava ali. Vou começar. Vou tentar medir o pico, apesar de eu acho que não acreditar que ele vai fazer isso. Não. Então vamos a 10 nanofarads. 10 nanofarads, perfeito, perfeito, excelente. Vamos a 1.5 micro. 1.491, excelente também. Vamos ao 100 micro. .102, assim, perfeito. E vamos ao 3.2. .1718. Um pouquinho abaixo que normalmente dá. Então eu vou dar uma hora de testar de novo com um referência aqui para poder ver se ele continua dando 3.2, porque os últimos têm dado um pouco abaixo. Mas excelente. Acho que a minha impressão em cima desse equipamento foi assertiva, porque ele realmente surpreende positivamente. Vamos ver agora diodos e logo em seguida a continuidade. 0.58, excelente. 54, excelente. Muito rápido. Vamos ver o LED, vai dar 1.7. 1.77, né? Tá lá 1.77. Vamos ver se aqui vai dar os 2.5. Ah, aqui ele não conseguiu medir a queda de tensão. São poucos que conseguem também, né? Os últimos, pelo menos, a gente não tem conseguido. Então, LED forte, não conseguiu medir, mas tudo bem, é uma das exceções aqui. Vamos medir a continuidade. Não traz nada na tela, né? Nenhuma luzinha vermelha, que seria legal. Porém, é absolutamente instantâneo. Vamos então para medir o AC. Põe em tensão, estou em DC, select AC. Vamos medir o AC. Opa.
219. Perfeito, aqui é 220 volts, dando 219 em AC. Será que ele não tem a frequência? Eu vou ficar segurando aqui para ver. Eu liguei o VFC, 219 volts, ok. Ele também tem um VFC, né? Vou aproveitar que nós estamos aqui com a fonte, vou fazer o teste do NCV. Ali o LED piscando. Ele precisa de uma distância mínima. Ah, tô. Então o NCV não sendo muito sensível tem a vantagem de que ele vai dar um falso positivo. Mas eu preciso estar bem próximo para ele poder marcar. Medindo frequência agora, selecionei frequência e ele marca os Hz. Eu estou em 60 Hz no gerador de funções. 5 volts, ele está marcando lá 5998, está perfeito, né? Eu acho que está dentro da imagem. E aí o que, que ele tem de legal? Se eu apertar o select, ele traz o duty cycle, 50%, ou a frequência. Ele vai até 2 MHz, então ele tem um leitor de frequência também muito bom. Então eu vou começar com 1 kHz agora, eu estou em 60 Hz, tá? Isso já é uma frequência que eu estou colocando. Eu vou para 1 kHz. 1 kHz. Perfeito. Vou subir um pouco para a gente poder ir longe, né? Então eu já vou para o MHz. Vamos para os 2 MHz, que é o máximo dele. Agora sim. 2 MHz. Perfeito. Consegue ler até 2 MHz. Feito o teste de frequência também, hoje a gente trocou um pouquinho a ordem, eu vou agora para o DC e aí eu já testo também a corrente. Então, para fazer o teste do DC, seleciono tensão, ele já inicia em DC. Então, vamos lá. Vou começar com os 5 volts que a gente sempre começa. 5 volts, 4, 9, 9, perfeito. Vamos para os 12. 12 volts, 11.98, ok. E vamos para os 19. 18.98, está excelente. Realmente muito bom. Vou fazer agora aquele teste onde a gente baixa a tensão para um número bem mais baixo, né? Vou começar com 500 milivolts. 500 milivolts. Lá, 500 milivolts. Vou para 200. 200 milivolts. E agora eu vou para 50. Ativo 50. 50 milivolts. Muito bom. Até agora, o equipamento vem se saindo muito bem. Mas agora vem o teste difícil, né? Que é a gente poder testar ele em corrente usando a garra. E eu vou fazer um outro teste aqui para vocês. Eu vou pegar o aplicativo e vou mostrar isso também no aplicativo. O aplicativo se chama iMeter. Eu preciso, obviamente, estar com o meu Bluetooth ligado. Eu vou gravar a tela aqui para a gente poder ver. Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser adicionar um device. Então, eu adiciono o device. Ele está procurando e eu vou apertar aqui, ficar segurando para ativar o Bluetooth. Ativei o Bluetooth, apareceu o BDM. Clico no BDM
E agora eu estou vendo a minha edição. Essa que vocês não vão precisar ver, porque eu vou mostrar, botar na tela na edição para vocês aqui. Então, eu vou rapidamente aqui, já que nós estamos aqui, eu vou medir de novo a tensão só para a gente poder ver. Então, eu estou com 50 milivolts. Está lá, 50 milivolts no aplicativo também. E aí, claro, a gente tem o gráfico e a armazenagem de informação logo abaixo. Vejam que legal que é isso. Desligo a medição, ele já cai a zero. Vou botar aqui os 5 volts só para a gente ver a diferença. 5 volts. Ele já achatou aquele pico e já jogou os 5 volts para cima. Então o softwarezinho é realmente bem feito. Bem feito mesmo. Vou voltar aqui para a medição. Bem legal. Vamos agora medir a corrente. Agora aqui eu tenho algumas questões que a gente tem que analisar para medir a corrente. Na corrente eu tenho as escalas. Isso ajuda muito. Isso ajuda muito na hora de fazer a medição. Porque eu posso ter mais qualidade na escala que eu estou usando. Então, como eu vou começar agora com 1 ampere, vou começar com 1 ampere, então eu vou botar na escala de 2 amperes. E está em AC, vim para DC, vou zerar, zerei e agora eu vou ativar a saída, 1 ampere. 1 ampere, 992, excelente. Deixa eu desligar aqui, vou para 2 amperes, que é o máximo nessa escala, né? 7, 2 amperes. Vou ativar a saída de 5 volts de novo. Já está lá. 2 amperes, eu não tinha desligado a carga. Então, excelente, excelente. Vamos para, eu vou botar aqui para 20 amperes para a gente pular aí para alguma coisa de 4 amperes. Só vou zerar aqui de novo. E agora eu vou colocar 4 amperes. Ativo. 4 amperes, 4 amperes. Então a medida de corrente dele é uma das melhores que a gente já testou aqui, hein? Excelente. Então, corrente e tudo medido no aplicativo, né? Vou botar aqui só no data e vou ligar aqui os 4 amperes de novo. Vejo que ele já mudou a escala para corrente. Vou ativar a saída de novo e botar os 4 amperes outra vez. 4 amperes. E ele já está medindo lá. Ele está dando menos 4, provavelmente porque eu estou medindo aqui com o cabo positivo. Mas tudo bem. Forma de enxergar só. Ele traz data hora, o valor, o tipo, né, da C ou DC e a medida, que é a medida de corrente. Ele está marcando sempre 100, então ele vai mantendo os 100 últimos, ele vai apagando os anteriores. Então você pode ver que ali a contagem está sempre no 100 e ele está apagando os primeiros. Então quando eu quiser parar, eu simplesmente vou parar e vou gravar, se quiser, essa informação. Legal ou não é legal? Vamos desmontar aqui e fazer os pontos positivos e negativos aqui. Vamos então aos pontos positivos, negativos e o resumo final do CM2100B da Auon. Bom, os equipamentos da Auon, a gente já testou alguns aqui, nunca enviados pelo fabricante. Esse aqui veio do fabricante porque é realmente um lançamento mundial. Quando eles me enviaram, ainda não tinham nem nas lojas, então nem sei se vai ter nas lojas já quando eu colocar esse vídeo no ar. Mas é uma ferramenta fora de série. É daquelas que a gente gosta de testar. Eu estava com saudade de testar um bom equipamento, realmente que não apresenta falhas significativas. É um equipamento que me surpreendeu muito positivamente com todos os recursos que ele tem, com a resolução que ele tem, com o desenho dele, né, com a ergonomia que ele traz. Fora de série, bem ajeitadinho, tudo bem acertado. Então, pontos positivos, eu acho que o equipamento como um todo tem pontos positivos apenas.
que eu posso dizer, não de negativos, porque realmente não é negativo, mas eu gostaria sim de ter uma tela invertida aqui, mesmo que gastasse mais pilha, porque eu acho que dá um visual melhor, eu posso ter uma resolução às vezes melhor em ter, por exemplo, a frequência com o Dead Cycle numa mesma tela. Eu acho que isso daria um acabamento melhor. Mas é só uma questão de gosto, porque também tem pontos negativos em uma tela invertida, como a própria bateria, como eu comentei. Vou gastar mais bateria. E talvez ele ficasse mais caro, o que não sei se valeria a pena. De qualquer forma, é um equipamento fantástico. Ele tem seu peso, toda a garra amperímetro tem algum peso. Não é o equipamento mais leve de todos, é um equipamento que a gente vê bem robusto. Ele é muito duro, assim, não é aquele equipamento molenga, não tem nada de molenga, ele é muito, muito bem construído. Surpreendentemente bem construído. Eu estou realmente bem encantado com esse equipamento aqui. Acho que vale a pena quem está procurando uma garra considerar muito esse equipamento, que está entre os melhores que eu já testei, sem dúvida nenhuma. É difícil, eu sei, já testamos alguns bons equipamentos, mas esse aqui tem vários pontos que alguns outros não têm, como o próprio Bluetooth, que, diga-se de passagem, funciona muito bem. Eu sou um crítico desses aplicativos que eu tenho visto, e muitas vezes, né? E a On conseguiu trazer um bom equipamento. E lembrando, né? A On é um dos fabricantes da China. Existem outros que são aqueles que usam equipamentos white label, né, que configuram, mas tem outras fábricas. A On é uma fábrica da China que produz, pesquisa, cria os seus equipamentos. Pessoal, então, tá aí o CM2100B da On, um super equipamento. Era isso e valeu.